Olá galera, tudo bem? Seja bem-vindo ao meu canal, Alex Alves Ateliê Art Life. Gente, eu já convido você a dar o joinha, se inscreve no canal, ativa o sininho na opção todos, porque eu tenho certeza que vocês vão adorar a sugestão que eu trouxe para vocês hoje de decoração com o produto que eu sempre utilizo aqui, que você vai poder usar e lavar normalmente. Quero agradecer também as empresas parceiras do meu canal, Condor Pincéis, Metalúrgico Antunes. Ah, não posso esquecer, gente, finalzinho do vídeo, dá uma passadinha aqui nos canais parceiros na descrição do vídeo, que eu vou deixar o link de cada um, que você já vai direto. Curte lá o trabalho deles, se inscrevam, que são pessoas maravilhosas também que me ajudam na divulgação do meu canal e eu ajudo na divulgação do canal deles, tá bom? Então, vamos pro passo a passo. Gente, a dica que eu vou dar dando pra vocês hoje é pra decorar, ó, essas tigelinhas aqui de vidro, tá? Ó, que a gente sempre compra ela o conjunto, né? Eu acho que vem o conjunto com cinco, essas são seis. Eles vêm, geralmente vêm dentro dessas caixinhas aqui, ó, tá? Então, eu escolhi essa de tema vermelho. Olha que linda tampa de plástico. Olha, é pra você colocar fruta, fazer salada, bem legal. E hoje eu vou estar trabalhando com esse produto aqui, que é o adesivo decorativo lavável by Mamico de Pimentas. Olha que lindo esse daqui, combina muito bem com a minha peça, tá bom? Então, gente, tem esse modelo, tem vários modelos disponíveis. Gente, e aproveita que o valor tá muito bom e infelizmente esse produto logo logo vai sair de linha, tá? Então aproveite que o valor tá bom e adquira para você fazer suas peças aí, tá? Para você poder vender, presentear, usar na sua casa mesmo, que é um produto que vai poder lavar sem passar cola, nem verniz, nem nada, tá bom? Gente, primeiro passo, eu vou higienizar, tá, a minha tigelinha de vidro. Para isso eu vou estar utilizando álcool, que eu estou usando álcool 46, tá bom? Mas aí pode ser o álcool 70, álcool 90. A função do álcool aqui é deixar minha peça limpa, tá? Tirando toda impureza, gordura de mão, para que o adesivo e a tinta ela venha aderir bem no vidro, tá? Fiz isso. Aqui eu já tenho as minhas figuras que eu já tipo destaquei. Vou fazer o recorte com essa tesoura aqui de precisão, que nós temos para vender também, tá num preço muito bom, tá? Faço todo o recorte para fazer a aplicação na peça. Bom, gente, agora a gente vai higienizar toda a peça, recortei. Olha, aqui as pimentas, tá bom? Como essa minha peça, ela tem essa superfície, ó, meio, né, côncava. Então, eu vou fazer a aplicação aqui, ó, tá? Então, toda vez que você for fazer decoupagem, tanto de adesivo, ou de papel, ou guardanapo, pra não enrugar tanto, então vocês escolham uma área menor, uma figura menor, que ela vai se adaptar a essa área pra não enrugar tanto. Principalmente no adesivo, porque se o adesivo ele enruga, a água acaba infiltrando, ele vai perder o autocolante dele e vai acabar saindo. Olha, gente, apliquei. Olha, fiz toda a aplicação aqui, tá, do adesivo. Agora eu vou estar utilizando os comprimentos de pintura com essa tinta aqui, ó. Tinta Vitro 150, tá? Que é uma tinta para vidro e porcelana, ela é específica. E aí a gente vai ao forno para fazer a queima. E aí é aquele processo que eu vou explicar no final do vídeo, tá bom? Então, eu vou pegar com um pincel. Eu tenho esse daqui, pincel da Condor, chanfrado. É o número 10, 227, tá? De cerda sintética. Então, eu vou pegar aqui, ó, dupla carga. Vou pegar no verde musgo, Vitro 150. Um pouco do ocre, verde musgo e ocre. Vou matizar. Verde musgo, ocre. Matizo. E vou dar um complemento de folhagem aqui, principalmente para completar essa a minha decoupagem, tá? Deixa eu colocar aqui para vocês verem, ó. Então, o pincel de pé, eu pressiono e puxo, ó. Pincel de pé, pressiono e puxo e faço essas folhas, tá? Se você quiser ela mais verde, aí você põe um pouco mais de verde e menos ocre, ó, como vai ficar. E aí, eu vou fazendo esse acabamento aqui em volta desse arranjinho da minha pimenta, como em todos os adesivos que eu fiz a aplicação. Olha, fiz as folhas.
Aí com o meu pincel sujo, eu vou fazer o batidinho, ó. Faço um batidinho aqui. Aí volta. Tá? Se quiser evidenciar mais um pouco no verde, põe um pouco mais de verde. Ó, fazendo essa outra aqui. Ó. Depois que eu fiz esses batidinhos aqui, aí essas outras figuras aqui menores, eu vou fazer apenas uns batidinhos também, ó. Ó. Meu pincel tá sendo sujo de verde ocre, verde musgo e ocre. Ó, faço apenas uns batidinhos. Ó. Vocês vão ver, gente, que complementando sua decoupagem com pintura, ou seja, um batidinho, uns galinhos, já vai dando uma boa diferença, ó. Aí eu venho com o meu pincel filete da Condor, número 0422. Vou pegar aqui na minha tinta marrom escuro, tinta Vitro 150, e vou puxar uns galhos, ó. Ó. Puxo os galhos, posso puxar os galhinhos mais pra cá, ó. Entre as folhas, eu também posso puxar os galhos, ó, pra ficar mais natural. Ó, puxo os galhos aqui nos batidinhos onde eu fiz, ó. Pra cá também, posso até subir um pouco na borda, não tem problema. Ó. Ó. Olha, gente, como ficou. Olha, tá? Ó, fiz todos os acabamentos. Aqui, deixa eu colocar até assim para vocês verem aqui na parte branca, ó. Fiz todos os acabamentos. Depois que fiz os acabamentos, agora eu vou estar passando em cima do adesivo essa tinta Vitro 150 incolor, tá? Não é verniz, é apenas uma tinta que vai dar um brilho no meu adesivo, tá? Não é para impermeabilizar o adesivo, porque o próprio adesivo já é permeável, é apenas para dar um brilho, tá bom? Então vou pegar com o pincel. Esse é o filamento sintético macio. E vou passar, ó, uma camada boa, né? Porém, sem excesso, para não escorrer, ficar aquele trabalho grosseiro, em cima do adesivo, ó. Se sair para fora do vidro, não tem problema, porque essa tinta, a incolor, quando ela seca, ela faz ficar totalmente transparente, tá, ó. Então, eu passo em cima do adesivo. Gente, aqui na tampa, eu recortei essa figura aqui e vou fazer a aplicação. A tampa é plástico, então eu não vou poder utilizar pintura porque eu não vou poder usar esse material para ir ao forno, tá bom? Mas na tampa tá tranquilo, vocês vão aplicar o adesivo, fazer a decoração como você vai querer e vai poder utilizar para lavar normalmente. Olha, apliquei aqui. Tem essas florzinhas menores que eu recortei. Então, no plástico, gente, igual eu falei, não vou poder utilizar essa peça, no forno. Então, eu só aplico o adesivo. Do mesmo modo, essa regra vale para todos os materiais de plástico, que vocês não vão poder usar o forno, né? Porque senão vai acabar se derretendo. Então, no plástico, vocês aplicam só o adesivo e já tá tudo tranquilo. Já pode usar e lavar, tá? Então, ó, cortei aqui. Vou fazer essa decoração aqui. Olha como ficou. Tá? Então. Olha, gente. Fiz a decoração. Aí o que vocês vão fazer agora? A peça de vidro vocês vão deixar secar por 24 horas. Tá bom? Depois de 24 horas, vocês vão colocar no forno. Só a peça de vidro, tá? A tampa não precisa. Tá? Coloca no forno, pode colocar até assim mesmo. Liga o forno, no mínimo, ou 150 graus, ou 160, ou 180, ou 200 graus. Vocês vão ligar no mínimo. Coloca uma colher de pau na porta do forno, para ficar entreabertas. E aí vocês vão queimar 30 minutos. Bom, passou desse tempo, desliga o forno. Completou os 30 minutos, desliga o forno, tira a colher, fecha o forno. Deixa a peça esfriar naturalmente lá dentro. Tá bom? Depois de frio, você só pode tirar, pode usar e fazer a lavagem normal, tá bom?
Mas, como eu sempre falo, é muito importante vocês fazerem um teste antes para conhecer a temperatura do seu forno. Gente, essa foi a nossa peça de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Olha que linda, tá? Se gostou, dá o joinha, se inscreve no canal, comenta e compartilha, tá bom, gente? Um beijão pra vocês. É muito bom estar na companhia de vocês, receber seus comentários e também agradecer as pessoas que já estão se inscrevendo neste ano 2020, tá bom? Beijão, gente. Tchau.